Apenas com três ingredientes fazemos essa delícia. Vamos precisar de 400 ml de leite, esse leite caixinha. Se você estiver de vaca, melhor ainda. A gente vai acrescentar uma xícara de açúcar. Vamos levar no fogo até ficar um ponto de leite condensado. A outra parte é uma caixa de leite. A outra parte que sobrar, a gente vai acrescentar 3 colheres de sopa de leite em pó e também vamos levar no fogo até ferver e um pouquinho mais ficar tipo um creme, ok? Apenas isso, gente, é super prático, rápido e uma delícia. Esse é o ponto do nosso creme. Após isso, vamos acrescentar todos os ingredientes junto no liquidificador. Fica bem cremoso. Esse é o ponto, E vamos tá? precisar de 5 ovos. Vamos colocar junto da nossa misturinha que a gente fez e vamos levar para passar aproximadamente só para misturar rapidinho, apenas 1 minutinho é o suficiente. E com outra xícara de açúcar, fazemos o nosso caramelo normalmente na própria panela que a gente vai levar no fogo e espalhamos bem por toda a volta. Após isso, a gente vai levar em banho-maria. Colocamos um apoio embaixo para não encharcar a outra panela e vamos levar na boca do fogo. Isso mesmo, vamos colocar apenas uma tampa para não entrar água e vamos deixar cozinhar aproximadamente uns 30 minutos. Olha o resultado, gente, já cozinhou. Agora vamos esperar esfriar um pouquinho. Já esfriou mais ou menos, vamos retirar. Olha o resultado, gente, é um espetáculo. Fica uma delícia. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Até o próximo. Aproveite essa delícia.